Pois é, teste para você saber se o ronco, o ruído que você está ouvindo é rolamento ou banda de rodagem de pneu. Vem comigo. Bom, então você está dirigindo o seu carro, principalmente naquele piso lisinho, perfeito? Aí você começa a escutar ruído de rolamento, certo? Não necessariamente. Como é que você vai saber se é ruído de rolamento ou não? Esse carro, por exemplo, está com esse ruído. A hora que você anda, faz o tal do... Gostou do ruído? Logo, se o rolamento está aqui e eu girar a roda e eu ouvir o ronco, é rolamento. Agora, se eu girar a roda, o ronco não aparecer, é banda de rodagem. Porque como a banda de rodagem agora não está tocando no solo, e ela só faz ruído quando toca o solo, se eu virar e não fizer o barulho, é a banda de rodagem. Se fizer o barulho, é rolamento. Bora ver? 3, 2, 1... Não é rolamento, é banda de rodagem. E por que isso acontece? Você vai olhar no pneu e você vai ver que ele vai ter o que a gente chama de escama. O pneu começa a ficar todo escamado, ou dente de serra, né, como queira. É esse desgaste irregular que gera esse ruído que você confunde com rolamento, o que tem de gente por aí, que trocou o rolamento e o barulho continuou porque não era o tar do rolamento, era a banda de rodagem com dente de serra. Tem o ronco, levanta o carro, roda, não fez barulho, é banda de rodagem. Fez barulho, é rolamento. E aí, curtiu? Já ouviu esse ronco alguma vez? Sabia fazer esse tipo de identificação? Então, conte pra gente aqui nos comentários. Valeu!